Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado,
Por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo. Sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo.
sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato. Dinheiro abençoado, por favor, sinto muito, me perdoe, te amo, sou grata, sou grato.